aí, galerinha do YouTube, pessoal que acompanha nossos vídeos aí, pessoal, beleza? Bom, galera, quero explicar para vocês hoje uma coisa muito bacana. Chegamos na hora das formas, né? O pessoal tava muito querendo ver como é que é feita a forma, como é que retira a forma, tudo isso. Chegamos na parte que eu chamo de a parte que deixa o ambiente bonito. Eu vou ensinar para vocês alguns macetes, mas antes eu quero pedir a vocês encarecidamente nesse vídeo que vocês não deixem de se inscrever no nosso canal, comentar principalmente, que o comentário de vocês faz com que a gente traga mais conhecimento, né? Dá pauta para nós. E pedir a vocês que deixem o like de vocês. Se vocês acharem que esse vídeo merece um like, tá? Fica à vontade aí para carregar o dedão no like, beleza? E se você assiste o nosso canal e não se inscreveu no nosso canal, então não deixa de se inscrever, tá? Não deixa de se inscrever, porque isso aí ajuda demais. Vamos lá, pessoal. Deixa eu tirar isso aqui. Bom, seguinte. Eu tenho aqui um esqueleto, tá? Eu quero que vocês prestem atenção. O que a gente vai ensinar para vocês. Eu tenho um esqueleto aqui montado. Tem essa daqui, ó, que já está montada, tá? Essa caixaria aqui. O que falta nela, a única coisa que falta nela, a trava lateral, tá bom, pessoal? Essa trava aqui, ó, para ela não abrir. Essa trava aqui lateral, tá? E aprumar ela. Aqui, eu vou mostrar para vocês o detalhe, tá? Primeiro detalhe que eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Repara que esse aço aqui, ó, o que que tá escrito aqui, ó? Gerdau, tá vendo aqui, pessoal? O aço da Gerdau agora é totalmente em alto relevo, tá? Isso aqui ajuda a identificar melhor, os aços da Gerdau, tá? Para que a pessoa comprou já sabe que a da Gerdau tem um alto relevo aqui. Particularmente, tá? Achei fantástico essa sacada da Gerdau. Pessoal, a gente já explicou para vocês algumas vezes, ó. O maior macete, o maior detalhe. Essa tábua aqui, essa galgazinha, ela é feita baseada na caixaria, tá? Por que que ela é feita assim? É colocada essa galga, a caixaria vem dentro dela e depois fica tudo mais fácil, tá? É como se fosse um gabarito para a caixaria. Aqui vocês podem ver que é o ferro de 10, tá? De 10 milímetros, que é o famoso 3/8, né? E os estribos aqui, ó. O estribo tá de 12 em 12, tá? É assim que tá no projeto. E aqui, ó, ele abraça, tá? Ele faz o engastamento aqui. Colocou o pilar dessa forma aqui, ó. Ele já, você vê que ele já praticamente fica durinho, ó. Eu tenho três ferros aqui, ó. Eu tenho três aqui e três do outro lado, tá? Então ele já praticamente, ó, ele já fica firme, quase que aprumado, tá vendo? Aí agora, para que você entenda um pouquinho melhor, se vocês olharem essa caixaria, vocês vão perceber que ela é feita com perna de 3 na parte de fora e de 40 em 40 a gente coloca uma perna de 3 aqui, ó. Dá uma olhada aqui de perto. Repara que todo o prego que a gente está usando, pessoal, é prego de cabeça dupla, tá vendo aqui, ó? Por que o prego de cabeça dupla? Porque fica mais fácil na hora de soltar a caixaria, tá? Vocês podem ver que existe uma madeira de reforço que no final vai ficar assim, ó. Dá uma olhada aqui, ó. No final ela vai ficar desse jeito aí, tá vendo? Reforçada aqui, ó, reforçada. A perna de 3, tá? A parte de dentro, toda a parte de dentro, ela é feita com madeirite plastificado. E aí é que eu quero mostrar para vocês uma coisa. Repara como é que ela é montada aqui, ó. Aqui tem o reforço e aqui ela está montada assim. Por quê? Ela é montada desse jeito para quando vir o outro painel, que é esse aqui, ó, esse outro painel, a gente vir fechar, fazer um sanduíche. Isso eu vou mostrar para vocês agora, é como é que a gente faz o fechamento desse painel para você entender. Para que vocês entendam melhor, essa é a caixaria. Aqui, ó. Filma ela aqui, ó, para vocês verem, ó. Tá vendo? Tá vendo? Repara aqui, ó, tem esse reforço aqui dentro, tá? Por que esse reforço? Pra, senão o prego arrebenta muito essa madeira plastificada, ela não aguenta muito prego, tá? Então a gente coloca essa madeira aqui dentro, esse sarrafinho aqui, exatamente para aguentar o prego. E aqui, ó, se vocês olharem, ela fica desse jeito aqui, para quando a outra parte entrar, ela fazer o sanduíche. Agora vem o pulo do gato. Olha só. Tá vendo isso aqui, pessoal? Isso aqui, ó. Ó. Isso aqui é óleo diesel. Ó, isso aqui é óleo diesel.
que a gente faz? A gente embebeda uma espuma de óleo diesel, ó, e passa na caixaria. Pra que isso? Isso aqui, pessoal, vamos dizer assim, é um desmoldante barato, de baixo custo, tá? Esse óleo diesel aqui, ele vai exatamente, tá? Na hora que a gente for desplacar, ele vai desplacar com muita facilidade. Então, a gente passa o óleo diesel, tá? Passou o óleo diesel, o concreto aqui dentro vai escorregar melhor, vai ficar com acabamento melhor, e quanto mais lisa for a forma, mais bonito fica. Aí o segredo, tá? É o grande segredo que a gente tem para fazer esse tipo de trabalho. E eu tô com um parceirão aqui, ó. A gente tá com um parceirão aqui que tá ali do outro lado me assistindo aqui, ó. Chega aí, chefe. Isso aqui vocês sabem que é o... Isso aqui vocês sabem que é o monstro da construção civil, né? Fala aí, galera. Pessoal, fazer a parceria com o HP, pra mim foi muito legal, porque eu tenho crescido muito, tá? Vendo a forma deles trabalharem. Então, assim, tá sendo muito benéfico pra mim. Queria dizer pra vocês aí, que não deixasse de se inscrever lá no canal do Hélio, tá? É HP Construção. Vou deixar o link nesse vídeo aqui para que você conheça melhor o trabalho dele. Tem muito vídeo dessa obra aqui. Os vídeos que eu não posso fazer, o Hélio faz, tá? A gente combinou dele faz uma parte, eu faço outra, né? Porque aí cada um faz um pouquinho de conteúdo pro seu canal, né? São dois youtubers. Então eu só queria dizer isso para vocês, tá? Que para mim, até aqui, foi substancial fazer essa parceria aí com meu irmãozão aí, o HP Construção, beleza? Então, agora que a gente tá fazendo aqui é o básico, né, Hélio? Que é o desmoldante, tá? E vamos passar o óleo nela toda, tá? E agora a gente vai montar para que vocês vejam como é feita a montagem. Vocês vão ver assim, como é muito simples, né? Mais um segredo aí da construção desmistificado. E esse vídeo merece o like de vocês. Não é possível que esse vídeo vai bater 1 milhão de visualizações e vai ter aquela merrequinha de lá. Que aí não, né, velho? Aí não dá. Beleza, pessoal? Vamos lá. Aqui o que a gente faz dentro de uma caixaria dessa, até para evitar que na hora da concretagem a gente tenha problema. Por quê? Vou mostrar uma coisa aqui para vocês, ó. Aqui, galera, vou explicar uma coisa aqui para vocês, ó, se não tiver o espaçador. Dá uma olhada aqui nesse ferro, olha aqui, ó, lá em cima. Eu afasto ele aqui, ó. Eu não sei o que está acontecendo aqui no meio. Essa ferragem é nova, então se afastar, geralmente ela vai para o lugar. Mas e se ela encostar? Eu vou ter uma pouca cobertura de concreto. Então o que, que a gente faz? Vou mostrar aqui para vocês o que, que a gente faz. Pode tirar, chefe. Aí tá bom. Ó, a gente faz isso aqui. A gente pega esse espaçador aqui, ó, coloca na lateral, tá vendo? Nessa lateral aqui. Exatamente para quê? Para a tábua, se caso ele esteja empenado alguma coisa, a tábua não vai encostar aqui, ó, vai dar essa cobertura aqui, tá? Vai dar essa cobertura aqui, vai dar essa cobertura de concreto. É por falta de cobertura de concreto que a gente vê prédios caindo, tá? A falta de cobertura, a primeira coisa que estoura é essa lateral aqui, ó, porque a ferragem é maior. A ferragem trabalha. O ferro, ele tem vida, ele respira. Ele faz isso aqui, ó, ó. Ele respira de verdade. O ferro, ele encolhe, retrai, tá? Ele retrai, expande, retrai, expande. O que que vai acontecer se não tiver cobertura de concreto? Expulsa. Aí o que que a gente tem? É colapso, tá? Você vê muita estrutura caindo. Por quê? Porque a pessoa às vezes tem um relaxo de não colocar uma cobertura de concreto decente, tá bom? Então a gente não quer que isso aconteça nas nossas construções. A gente pega o espaçador. Não precisa de colocar muito espaçador, tá? Ó, vocês reparem que eu vou, ó, colocar um aqui e outro lá. Tá vendo? Eu vou fazer essa intercalação aqui, ó. Aí esse outro aqui, ó,
eu já coloco aqui dentro. Não precisa de muita coisa não, tá? Eu vou mostrar pra vocês o porquê. Agora aqui, ó, na mesma direção, eu vou fazer ao contrário, ó. Tá vendo? Aquele não tá lá? Esse aqui vai pra cá, ó. Ó. Ó, esse aqui, ó, já vai no sentido contrário ali, ó. Ó, já vai no sentido contrário. E esse aqui, ó, vai aqui, ó. Tá vendo? Aqui embaixo, como aqui a ferragem, ela tá presa exatamente aqui dentro, então aqui não há necessidade de espaçamento. Eu tô falando pra vocês por quê? Porque às vezes o pessoal vai gastar aí um monte de... pensa que isso aqui tem que encher de espaçador e não precisa. E vou deixar aqui na descrição o link da inovesuaobra.com.br, onde você pode achar aí, tá? Na internet, beleza? Vai. Olha, olha aqui, ó, a garantia que eu tenho, tá vendo lá? Aqui, ó, ele já tá encostando aqui na tábua, tá vendo? Encostou. Ou seja, se acontecer, tá? Se o espaçador é uma precaução. Quando a gente for concretar, a gente vai fazer isso aqui, chegar pra lá. Mas se caso fosse acontecer alguma coisa que a gente não visse, ó, ele não vai bater desse lado e nem vai bater daquele lado, ó. Vai ser a cobertura de concreto que eu desejo, eu vou ter, tá bom? Então a gente não vai ter nenhum tipo de problema nessa caixaria aqui. E aqui, ó, o fato dele tá lá, tá aqui, se caso ele vir pra cá, ó, ele vai bater lá, tá vendo? Ó, então, cobertura de concreto vai ter de qualquer maneira. E agora a parte que eu acho bacana, ó. Tá vendo aqui? Já passamos o óleo diesel, agora a gente vai fazer isso aqui pra fechar, ó. Agora a gente vem, coloca aqui. Lembra que eu falei dessa madeira aqui? Se a gente colocar o prego direto nessa madeira aqui, na madeira plastificada, pessoal, o que vai acontecer? Vai estourar tudo. Então, nessa lateral aqui, a gente coloca esse fundo, tá? Pra quando a gente pregar aqui com o prego de cabeça dupla, ele ficar preso, tá? E ter um engastamento aqui, tá bom? Bom, pessoal, um grande abraço. Espero que vocês tenham gostado dessa aplicação. E não se esqueça do nosso amigo aí, o HP, tá? Se inscrever no canal do HP. Tá precisando de inscrito lá, tá? Tá precisando de inscrito. Ou tu não quer? Quero. Chegar a 100 mil esse ano ainda. Esse ano. Vamos lá, galera. E a gente, o pulo do gato tá rumo a 1 milhão. Então, conto com vocês, tá? Fiquem com Deus. Espero que isso aí possa fazer você crescer um pouquinho mais na sua profissão. Tá bom? Um grande abraço, pessoal. Não deixa de se inscrever no nosso canal. Tamo junto e misturado. Valeu, pessoal. Obrigado.